Bom dia, meu povo! Temos ótimas novidades. Ótimas novidades. Quem segue a gente no Instagram já sabe que eu falei esses dias que teríamos várias aventuras por vir e a primeira aventura está começando... Agora. Agora. Chegamos em Fortaleza, agora são 8, quase 9 horas da manhã, eu acho. A gente acordou às 4 da manhã. Não, perdoem a cara de sono das pessoas. Com a cara amassada. Vamos aí, porque o táxi está chegando. De sono, de dormidas no avião. E Fortaleza não é nosso destino final. Estamos indo encontrar a pessoa que vai nos levar para Ponta Grossa, aonde começa o primeiro dos nossos 40 e alguns dias em solo cearense. Exatamente. Pra quem nunca viu e pra quem só conhece a castanha, ela fica aqui dentro dessa. Tem que quebrar isso aqui, tirar pra tirar a castanha que come. E aí tem uma cajuína. Estamos no meio da estrada. Peraí, como é que faz a cajuína? Tem um caju, aí coa, depois que coa, bota no litro, aí tampa, bota na panela e bota pra cozinhar. É doce de caju, é? Saúde! Ah, não é tão doce. Não é. Não parece refrigerante, mas é sem gás, assim, parece um suquinho. É, mas é muito suco, por isso que ele é natural, entendeu? É. Que tal sua experiência com a cajuína? Muito boa. Muito boa. As fast as I can, singing to myself, I wanna hold your a convite da Rede Tupi, então, conhecer alguns projetos, algumas comunidades que trabalham. Diga para o nosso... Tá foda. Para de mexer. Diga para quem nos vê o que é turismo comunitário. Turismo comunitário é aquele turismo que a própria comunidade faz. Exatamente. Essa vila de Ponta Grossa, por exemplo, são todos parentes. São primos, irmãos, esse foi os primeiros breves minutos de introdução da nossa estadia no Ceará.
no litoral cearense. Então, meus amiguinhos, se liga, fica no canal. O que, quer dizer fica no canal? Se inscreve no canal, comenta, dá o joinha nesse vídeo e a gente se vê que tem muito mais pra rolar, viu? Se liga aí. Falou! Tchau!